Voltamos para mais um react hoje, só que dessa vez no maior clube do mundo. Hoje tem Coringão, Corinthians e Botafogo na Neoquímica Arena, desta vez pelo Campeonato Brasileiro, né? O Antônio Oliveira repete a escalação, exceto pelo Mateuzinho, que tá no lugar do Fagner, que se lesionou, coronado de titular. Será que vai dar show? Não sei, eu tô com expectativa. A verdade é que o Corinthians precisa mostrar, né, um futebol no Campeonato Brasileiro, que é o principal campeonato, e que o Corinthians tá mal ainda, né? Bom, vamos ver o que vai acontecer nesse jogo. Ó, vocês estão vendo que tem uma orelhinha bem pequenininha aqui, ó. É o meu cachorro, o Bartô. Hoje ele arrasou, né? O Bart. Hoje ele resolveu assistir. Assistir não, né? Porque tá dormindo ali, né? Tá dormindo. Mas enfim, bora ver o que acontece nesse jogo. Toca o Wesley. Nossa, o Wesley demora demais, Wesley. Tira daí! Meu Deus, gente, que vacilo! Tira! Ah, que é isso? O Corinthians tá brincando. Nossa, o jeito. Não, meu Deus do céu, mano. Não sei o que foi pior ali, a defesa do Corinthians ou o ataque do Botafogo também. Que horror. O que é isso? Só tá dando Botafogo, mano. Tá pressionando mais o Corinthians. Vamos, Wesley. Vai, Wesley. Toca. Ai, nossa. Foi nada, Daronco. Foi nada. Que é isso, mano? Pelo amor de Deus, mano. Que árbitro ruim do caramba. Quem deixou esse cara voltar a apitar um jogo? Olha, pelo amor de Deus, falar que isso aí foi falta, isso tá de brincadeira. Ainda amarelou o Wesley ainda, ah, pelo amor de Deus, mano. O Daronco, puta que árbitro ruim, mano. Meu Deus do céu, Daronco. Vai, Wesley, vai. Ranieri, faz! Ai, não é possível! Tinha que fazer, mano. Meu Deus, Ranieri. Coronado! Segunda que o Coronado vai bem defensivamente, hein? O Botafogo tá levando mais perigo que o Corinthians, né? Bora ver o que acontece no segundo tempo. Ah, mano. Como que pode, mano? Como que pode, mano? Corinthians no Campeonato Brasileiro é um desastre, meu. É um desastre. Misericórdia, mano. Que é isso, mano? O Corinthians é inacreditável, meu. Um, dois do Botafogo deu certo. Kaká que travou ainda, hein? Insistiu ainda o Savarino. Foi dobrando o Oscar Romero, lançamento em profundidade. Ah, mano. O cara sai sozinho na frente do gol, mano. Boa, Kaká! Meu, se não foi o Kaká nesse jogo aí, já salvou duas já. Só fazer. Não, foi. Roberto, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, mano. É o que eu falo. O Yuri Alberto precisa de 10 mil oportunidades para ele fazer um gol. Em um jogo que precisa, não consegue, mano. Pelo amor de Deus. Puta merda, Yuri! Tá vendo, mano? Ah, não teve culpa. Bateu na trave. Ah, pelo amor de Deus, cara. Eu falo, mano, o Yuri é uma coisa que, meu Deus. Firme por baixo no contrapé do Yuri Alberto. Tocou no John.
Mosquito, cruzamento pra trás. Faz! Cabeça no Fausto! Defende John no centro do gol! Não é possível, cara. Faz o... Nossa, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, que vergonha, mano. Olha o nosso Romero, cara. Que é isso, mano? Pé torto da bexiga, mano. Ah, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, mano. Haja paciência, viu? Mano, não é possível, mano. Não é possível. Ah, vai tomar no c... Romero, vai tomar no c... Que ruim, mano. Ruim. Acabou essa merda. E, nossa, cara, o Corinthians é inacreditável. É, nem sei se eu vou conseguir postar o react, né? Mas, enfim, esse foi o react. Peço pra você que não é inscrito, se inscreva, deixe seu like, é nóis, respeita as minas e vai Corinthians. Que ódio desse time, mano.